A Mata Atlântica é uma das áreas mais ricas em biodiversidade do planeta, sendo que a maior parte dela está localizada dentro do território brasileiro. Estende-se ao longo da faixa costeira, do Rio Grande do Sul até o Piauí. Porém, atualmente, restam apenas cerca de 8% da cobertura vegetal original, na forma de remanescentes florestais distribuídos por 17 estados. A Mata Atlântica ajuda a controlar o clima, guarda espécies de plantas medicinais e abriga uma grande diversidade de espécies da fauna brasileira. Embora seja protegida por lei, ela é um dos ambientes mais devastados do Brasil. Quase todo o estado do Espírito Santo era coberto por Mata Atlântica, mas essa vegetação foi reduzida rapidamente, levando ao que chamamos de fragmentação florestal. O que era uma floresta contínua se transformou em fragmentos isolados, de maneira que a flora e fauna que ocorrem nesses fragmentos tornaram-se ameaçadas de extinção. Apesar de ter perdido 90% de cobertura vegetal nativa, o estado tem um grande número de áreas preservadas, que ainda protegem muitas espécies de plantas e animais. De acordo com o Ministério do Meio Ambiente, das 627 espécies de animais brasileiros ameaçadas de extinção, 197 ocorrem na fauna do Espírito Santo. Dentre elas estão o sagui da serra, ocorrendo atualmente em populações reduzidas nas regiões mais altas do estado. A preguiça de coleira, que é a maior e mais pesada das preguiças do gênero, podendo atingir 10 quilos. A anta, que é o maior mamífero terrestre nativo do Brasil. E o muriqui, também conhecido como monocarvoeiro. O muriqui é o maior primata das Américas. É uma espécie guarda-chuva, né? Se protegendo ele, como usa uma grande extensão de mata, você acaba protegendo outras espécies também ao mesmo tempo, sem precisar de focar naquelas outras, né? Segundo que eles têm características sociais, né, comportamentais muito exclusivas, né, os próprios grupos, por exemplo, com relações igualitárias, sem domínio de machos sobre fêmeas ou vice-versa, grupos sociais pacíficos que não vivem se agredindo, são aspectos do comportamento de primatas muito interessantes e que precisam ser conhecidos e entendidos até para nós entendermos a evolução da ordem animal na qual nós próprios estamos inseridos. A fragmentação florestal, então, ela isola populações dos animais em pequenos fragmentos, né? Então, os animais têm dificuldade de migrar, ou seja, de um local para outro. Por exemplo, no caso dos muriquis, as fêmeas, quando são jovens, adolescentes, elas abandonam o grupo natal, ou seja, o grupo em que elas cresceram, e vão procurar um outro grupo onde vão se acasalar no futuro e ter seus filhotes. Como cada grupo social está num fragmento florestal, uma fêmea, quando se torna adulta, ela não tem para onde ir, ela não tem um outro grupo para onde migrar. A gente conhece 6, 7 fêmeas dessas. Não reproduz, é um bicho perdido, né? Então, uma alternativa muito importante é a conexão, né, entre esses fragmentos de mata para que as fêmeas de muriquis e certamente de outros animais também possam migrar
e ter o seu processo natural ocorrendo sem problemas. Com o objetivo de conhecer a ecologia e o comportamento dos muriquis nas áreas da Mata Atlântica do Espírito Santo, foi implementado, a partir de 2002, o Projeto Muriqui, visando a construção de uma estratégia de conservação da espécie. Inicialmente, com foco nas questões científicas, o projeto ampliou sua área de atuação, desenvolvendo atividades de educação e difusão científica com escolas e a comunidade local, abordando o tema Mata Atlântica. Nesses 10 anos de projeto Muriqui, a gente fez todos os estudos. A gente hoje conhece todas as populações, o número de machos, o número de fêmeas, a genética deles. A gente consegue extrair o DNA a partir das fezes dos indivíduos. E agora estamos passando já para uma segunda fase, que é a de manejo dessas populações. Na região de ocorrência dos muriquis, existem muitas outras espécies ameaçadas de extinção. Por exemplo, na Mata Atlântica, estão 80% das espécies de aves ameaçadas de extinção no Brasil. Portanto, é uma região estratégica em termos de conservação da biodiversidade. O estudo dos muriquis, portanto, ajuda a compreender como as mudanças no uso da terra interferem na sobrevivência das espécies animais e vegetais. O estudo que nós também estamos desenvolvendo aqui é sobre o uso e ocupação do solo, ou seja, a dinâmica da paisagem. E esse estudo tem indicado fatos interessantes. Por exemplo, em Santa Maria de Jetibá, a mata se regenerou, ela aumentou nas últimas décadas. Isso se deve provavelmente em função à erradicação do café que houve no século passado e também à mudança no foco econômico do município, que abandonou as áreas de meia encosta e a pastagem para se dedicar mais à horticultura e à criação de frangos e galinhas para a produção de ovos. Novos usos estão competindo com esse processo de regeneração da floresta, por exemplo, a própria produção de eucalipto, né? Então, é muito importante planejar essas atividades econômicas de maneira que não entre em competição com o próprio processo de restauração da floresta, que é muito importante. A região centro-serrana do Espírito Santo, a exemplo de Santa Teresa e Santa Maria de Jetibá, é constituída por florestas ricas em biodiversidade, distribuídas por um relevo acidentado. Em geral, essas matas estão em pequenas propriedades rurais, onde se pratica a agricultura familiar. Nós tivemos, desde o início do projeto, um apoio muito importante dos proprietários rurais, especialmente de Santa Maria de Jetibá. Por quê? Porque os muriquis estão em propriedades privadas. No município de Santa Teresa, por exemplo, a população principal está na Reserva Biológica Augusto Rusco. Entretanto, em Santa Maria, tem vários grupos sociais de muriquis em propriedades privadas. Se nós não tivéssemos essa participação da população local, nós não poderíamos nem desenvolver atividades nem de pesquisa, nem educativas. Dentre as atividades educativas realizadas na região, está a implantação de núcleos de ciências em escolas de ensino fundamental e médio. Os núcleos têm o objetivo de difundir a ciência e colaborar para a conservação das espécies ameaçadas de extinção na área de ocorrência do muriqui. A partir dos núcleos de ciências, foi criado o NONA, Núcleo de Observadores da Natureza, que tem por objetivo estimular o interesse dos jovens pela observação da fauna e contribuir para o monitoramento de espécies ameaçadas de extinção. Hoje a gente conta com núcleos de ciências em 4 escolas, uma em Santa Teresa, 3 em Santa Maria de Jetibá, com o Núcleo de Observadores da Natureza, que é composto por jovens dessas 4 escolas. E esses jovens receberam uma capacitação para hoje eles terem um conhecimento mais aprimorado
sobre a fauna e a flora e o uso de GPS para poder trabalhar em parceria com a gente do projeto. Alguns alunos do Núcleo de Ciências foram selecionados para o Núcleo de Observadores da Natureza. E aí esses jovens do Nona começaram a receber um estudo um pouco mais aprofundado para eles poderem trabalhar como se fossem pesquisadores no dia a dia. A gente conheceu várias espécies, dentre elas animais, plantas, de vários reinos, e também como que elas interagem entre si e como que elas contribuem para o meio ambiente. Eu apresentei para os alunos de ensino fundamental e médio como é o processo de sucessão ecológica. Teve uma parte teórica, onde discutimos como que é esse processo e também observamos em campo esses diferentes ambientes, desde uma área em estágio inicial de regeneração até uma mais avançada, uma em estágio maduro. A sucessão ecológica é esse processo de modificação que um ambiente tem. Quando se há um desmatamento ou uma queimada, esse ambiente ele vai se regenerar, como se fosse uma cicatrização. Para a oficina de polinização e dispersão, eu mostrei os atrativos aos polinizadores. Por exemplo, o beija-flor, que o formato da flor compreende certinho com o formato do bico do beija-flor. A polinização é um processo muito dependente de animais. Uma área preservada, se não tiver polinizador, a flor não vai conseguir ir adiante no processo de sucessão, no processo de passar os genes adiante. Uma das oficinas mais marcantes foi a desenvolvida por monitores do Museu Melo Leitão aqui na escola. Só que ela não ficou só restrita aos alunos do projeto Muriqui. Ela envolveu todos os alunos da escola. Então, os alunos que eram do projeto Muriqui acabaram se tornando monitores para os demais alunos. Nós usamos a estrutura do museu. O museu tem um parque zoobotânico grande que nós conseguimos fazer a capacitação deles lá, marcando os pontos dentro do próprio museu, depois transferindo os dados para o computador. Foi ensinado eles fazerem isso tudo. Hoje eles estão fazendo registro de espécies que eles acham interessante, não necessariamente só espécie ameaçada, mas de espécies de uma maneira geral. E com isso a gente vai estar atualizando um banco de dados para divulgar. Eu acredito que o Nona é aquilo que a escola sempre ensina na teoria, mas que ele vai desenvolver na prática. Para nossos alunos, que são 90% de zona rural, é perfeito para eles, porque eles já lidam com essa realidade. Só que eles não têm o hábito de registrar, de observar, de acompanhar. Então, o Nona vai fazer tudo isso para eles, vai fazer com que eles sejam pequenos pesquisadores. Eu também achei muito interessante as reuniões do Nona, pois além da gente ter um inteiramento a mais com a natureza, estudar mais aprofundado os temas, a gente também pode discutir com outras escolas, outras escolas que estão realizando o mesmo projeto Muriqui, e debater os assuntos. Foi bem interessante que antes de a gente passar de um ambiente para outro, para esses ambientes mais degradados, para um ambiente mais em regeneração avançada, antes de eu começar a discutir sobre isso, os alunos já perceberam a diferença das formas de vida presentes numa floresta em estado de regeneração mais avançado, como a presença de epífitas, de muito mais árvores, de diâmetro maior. Então isso foi bem bacana, porque tira o aluno da sala de aula e leva para o campo para ter contato com esse processo. A gente tem bastante contato com a mata, porque a mata é bastante perto da nossa escola. A gente pode ter essa oportunidade de ficar mais perto do ambiente e ficar conhecer mais espécies
última, testando nona, foi acho que a mais importante. Acho que pelo fato da gente ter mais contato com a natureza em relação às outras e por ter visto um muriqui também pela primeira vez. Não é só a gente que tem que aprender. Outras pessoas também podem ter a oportunidade de viver isso que a gente viveu. Assim, a gente vê coisas e animais que a gente nunca viu antes, ou talvez nunca iria ver, né? Então, e também futuramente, por exemplo, a gente pode como registrar alguma imagem, coisas assim, mostrar tipo para nossos netos, assim, coisas que eles não vão ver, talvez, né? Porque dentro de sala de aula é impossível vivenciar o que a gente faz com eles, não dá. Então, eles estão vendo a ciência que eles não conseguem ver na sala de aula, eles estão tendo no campo, de uma forma muito mais abrangente. Eles começam a ver a ciência como algo muito maior do que dentro de sala de aula, algo que eles podem aplicar na vida deles e não só no livro didático. O projeto trouxe, principalmente aqui para Santa Maria de Jequitibá, um novo olhar. Ele atinge a comunidade que está em contato direto com a floresta, que são os agricultores, os filhos de agricultores do entorno desses remanescentes. Com as ações de meio ambiente, só vem a melhorar aquilo que eles já têm como cultura. Para a comunidade, é um ganho muito grande. Eles realmente se interessaram pelas atividades, começaram a querer mais. O mais legal é isso, foi ver esse crescimento deles. Você percebe nas crianças que o perfil já mudou, né? Eles têm outro contato com os pais, eles trabalham com as famílias em casa, trabalham aqui na escola, então eu acredito que será uma nova geração. Então, por isso que nós acreditamos que esse conjunto de fatores, como o conhecimento científico que vem sendo adquirido pela nossa equipe sobre a Mata Atlântica do Espírito Santo, né, o trabalho de mais de 10 anos com os muriquis no estado, o trabalho de educação científica e ambiental, a parceria com as instituições públicas e privadas, são fatores fundamentais, né, para provocar uma sinergia no sentido de conservar a biodiversidade no estado do Espírito Santo. É necessária essa continuidade para a gente poder atingir mais pessoas e, quem sabe, futuramente, não vai precisar nem do projeto mais. A própria comunidade vai estar brigando pela causa da conservação da Mata Atlântica e de todas as espécies dos outros biomas.